Boa noite a todos, boa noite turismólogos, boa noite guias de turismo, boa noite acadêmicos, boa noite a todos aqueles que curtem a palavra turismo para pessoas com deficiência, as palavras turismo para pessoas com deficiência. Nesta noite, Boa noite a todos. Boa bacana, uma noite, noite turismólogos. Boa noite, guia de turismo. fria aqui em Porto Alegre, um destino turístico que o Ricardo conhece bem, né? O nosso convidado hoje chama-se Ricardo, mas depois ele vai se apresentar. Eu vou dar só o pontapé inicial. E hoje nós vamos abordar um tema muito legal dentro do projeto que eu iniciei lá em julho, no dia 3 de julho. Em tempos de pandemia, de isolamento social, eu criei o projeto Mais Inclusão, Nossos Desafios, conversando com vários atores que trabalham com a temática da pessoa com deficiência e todos os seus temas transversais. Então, abordamos empregabilidade, educação, praia acessível, BPC, aposentadoria, e eu não poderia deixar de abordar o tema que eu sou profissional, que eu conheço um pouco, um tema que eu trabalho há muito tempo, tanto na ONG Caminhadores, fora dela, e não poderia deixar de falar com um cara que é fera, um cara que veio aqui em Porto Alegre, num encontro que a gente fez, não me recordo a data, mas juntou uma galera do bem, do turismo, tipo Scott Hines, falecido Scott. A nossa querida amiga Jane Nayar, da Índia, a nossa querida Regina Coin. Faz bastante tempo que a gente se encontrou aqui, mas desde aquela época a gente já estava sintonizado na temática do turismo para as pessoas com deficiência. Então, esta noite, pessoal, para quem está chegando, aproveitem bastante, porque vai faltar tempo. Eu tenho certeza que quando a gente começa a conversar, o Shimo Sakai mora num outro estado, mas é um cara que viaja muito, né? E eu também quero parabenizar a todas as outras lives que falam de turismo, de inclusão, né? Eu dou sempre os parabéns, mas a nossa vai ser muito legal, vai ser diferente, porque a visão que o Shimo Sakai tem e que eu tenho, elas são muito parecidas, né? Eu também sou pessoa com deficiência. Eu também consumo turismo, eu sou guia de turismo, estou aqui com a minha identificação profissional. Eu gosto de criar roteiros para quem vem com algum tipo de deficiência ou mobilidade reduzida, trabalhar com hotelaria, trabalhar com restaurante. Então, vai ser muito bacana esta fala hoje com a presença do Ricardo. Então, boa noite, Ricardo, seja bem-vindo ao programa Mais Inclusão, Nossos Desafios, falando hoje sobre turismo acessível, turismo inclusivo ou turismo adaptado. Boa noite, Fute. É um prazer estar aqui com vocês, né? Negócio que você falou, né? A gente está com pessoas aí que a gente se entende, né? Porque nós somos profissionais do turismo, né? Pessoas com deficiência e profissionais do turismo. Não só isso, né? De estar atuante, né? No mercado. Então ter essas experiências é muito bom, né? Eu estou indo para uma linha aí, indo não, né? Na verdade, eu já venho fazendo isso
há muito tempo, né? Eu prezo bastante, né, pela prática. Claro que eu dou importância para a parte teórica, acadêmica e tudo mais, mas acho que a prática te ensina muita, muita coisa, né? Então, eu sempre tenho colocado meus trabalhos aí muito baseado na prática. Então, eu sempre tenho uma frase que eu inicio a minha fala, né, que diz o seguinte, né, a gente quer conhecer o Shumozakai, né, porque quem está chegando agora, e aí eu quero aqui dar um oi, eu quero dar um oi aqui para Lilian de Andrade, boa noite, Lilian, boa noite para Cristina Caetano, que é presidente da PAD, que é a Associação de Pessoas e Amigos de com Deficiência de Porto Alegre, uma grande também articuladora do nosso tema da pessoa com deficiência, ao Giancarlo, que está conosco. O Giancarlo é um atleta da bocha paralímpica e é o cara mais assíduo das minhas lives. Se ele não assistiu todas, eu já tô com 65 lives, acho que ele está por 63, 64, né? Então, seja bem-vindo. Também quero dar boa noite aqui para Mariângela, que está conosco aqui, que é do Instagram do Quadeirantes Paris, a Rosemary Nunes, guia de turismo acessível, uma grande amiga, voluntária na ONG Caminhadores, bem parceira, né? Sabe muito de trabalhar com as pessoas com deficiência. A nossa Miss, né, Josiane França, é modelo, é cega, faz um trabalho muito bacana. E o grande Carlão. Carlão é campeão de corrida em cadeira de roda, é um cara veterano, é um precursor, um cara que faz parte da história, um cara que está no Guinness Book, que ficou mais de 24 horas tocando a cadeira dentro de um shopping. Então, para todos que estão chegando agora, eu vou passar a palavra para o Shimozakai, para que a gente possa conhecer, né, quem é o Shimozakai, né? Porque às vezes as pessoas, e eu sei, eu tenho uma fala que eu trago comigo, Ricardo. É, porque eu não sei quem é que criou um rótulo que as pessoas com deficiência não estudam, não têm não tem qualificação acadêmica. Eu não sei, né? Então, assim, aí eu botei essa frase, né? Eu botei essa frase aí no início da minha conversa. Então, para as pessoas conhecer, que a gente acaba dizendo, né? Que a gente estudou, tem MB, enfim. Então, agora a palavra é com o nosso querido amigo Ricardo Shimozakai. Para o pessoal mesmo me conhecer, eu em 2001 eu levei um tiro num sequestro relâmpago, né? Porque acho que a minha vida, de tudo que importa mais hoje, né, vem a partir disso. E daí eu tive uma lesão medular, né? Então fiquei paraplégico, usuário de cadeira de rodas. A partir daí, uma questão que eu sempre cito, né, uma questão que acho, sim, muito importante, porque as pessoas perguntam, né, a coisa como foi muito difícil, deve ter sido, eu devo ter ficado muito triste ou coisa parecida. Isso é muito da pessoa, né? E eu é uma coisa imprevisível, você só vai saber na hora mesmo. Eu consegui ter uma aceitação muito boa, né? Então, no hospital mesmo, antes de sair da internação, eu já tinha aceitado a minha condição e eu vou ficar de cadeira de rodas. Então, agora, bola para frente, vamos ver como eu posso ser feliz nessa condição, né? E essa é um grande fator, você ter aceitação da sua condição. Porque enquanto você fica naqueles conflitos da sua cabeça, né? Por que que a coisa aconteceu com você? E você ficar pensando no passado, que antes você podia fazer, você podia andar, você podia pedalar ou coisa parecida, e que hoje não pode mais. Pode ser, mas tem tanta coisa para fazer. Eu faço tanta coisa e ainda tenho tanta coisa para fazer. Não vão faltar opções. Quer dizer, vão sobrar muitas opções e você, com certeza, você não vai conseguir fazer tudo.
Então a vida não para por causa disso. Na verdade, é quem para às vezes é você mesmo, né? É você que está se sabotando. Daí eu fui em frente, e uma das coisas que eu gostava muito, gosto, sempre gostei, é passear, viajar. Eu comecei a ver isso para mim, né? E vi que outras pessoas também gostavam e que o turismo não tava preparado para isso, né? Eu ia dando meus jeitos aí, porque acessibilidade era muito pouca, né? Eu vejo o quanto ela evoluiu de 2001 para cá, né? Então eu acabava me adaptando às condições. E daí começava a receber perguntas, né, das pessoas, de como fazer, como eu fazia e tudo mais. E daí eu vi aí, né, uma oportunidade e me decidi a trabalhar em cima do turismo acessível. Eu fui buscar conhecimento, fui fazer faculdade, que eu achava que eu precisava entender melhor o que é o turismo, né? Porque uma coisa é você ser um turista, você passear, viajar, outra coisa é você trabalhar com turismo, você verificar todo o mercado turístico, os hotéis, os guias e tudo mais para os outros, né? É bem diferente. E o bom é porque eu fui para a faculdade, vamos dizer que sabendo, eu já sabia qual era a linha do meu trabalho de conclusão. E essa é sobre turismo acessível. Então, e tudo que eu fui aprendendo, né, eu pensava, né, a professora falava de hotel, eu pensava em hotel acessível e tudo mais. E foi bom também que eu consegui colocar isso na cabeça de todos os meus colegas ali, né? Todos passaram a pensar nisso também. Daí eu abri a minha empresa, né? Turismo Adaptado, e para ter uma melhor autonomia, independência, porque eu já tinha trabalhado em agências, em outras empresas do turismo, só que ainda tinha muita resistência, muita barreira. Por mais que eles quisessem, eles não te dão toda a liberdade. Então, falaram, vou ter a minha empresa, daí eu faço como eu quiser, né? E daí comecei a isso. Eu já trabalhei em acho que todos os setores do turismo, né? Desde hotéis, não exatamente trabalhar no hotel, mas trabalhar em relação à acessibilidade do hotel, dos guias, de transportes e de tudo. Então, eu acabei me especializando bastante, já fui bastante para fora também, a convite para dar palestras e fazer visitas técnicas. É muito rico você também pegar exemplos lá de fora, porque eu falo que os problemas que o pessoal tem lá fora são os mesmos daqui, né? Então, eles têm dificuldade de acessibilidade no transporte, no ônibus, só que às vezes eles já passaram por essa problemática, já pensaram e já criaram uma solução. Então, às vezes não precisava a gente ficar batendo a cabeça para tantos problemas que a gente tem aqui. Se a gente copiasse as soluções de sucesso que o pessoal já faz lá fora, negócio já teria aí um bom caminho andado. Só que às vezes o Brasil também é cheio das problemáticas aí para a gente colocar boas soluções, né? Mas aí eu fui. Hoje em dia, eu disse que eu saí não, sair não é bem a palavra, eu ampliei, né? O foco, que era bem focado para o turismo. Eu pensei que acho que não só o turismo precisa das questões de acessibilidade, né? Precisa a escola, precisa a empresa, precisa o esporte, precisa, muitos lugares precisam. E com toda essa bagagem, conhecimento que eu colhi, negócio, eu pegar e colocar para outros lugares. Então, não estou trabalhando mais só com o turismo, eu estou trabalhando o conhecimento, né?
Então, a questão de consultorias, cursos, palestras, né, tudo isso porque ficar só para mim, eu ser uma pessoa com muito conhecimento, mas eu ser só um, negócio, a transformação, esse é pouco. Eu tenho que pegar e espalhar que tenham várias pessoas com tanto de conhecimento que eu tenho, até mais, que eu consiga impulsionar isso. Aí sim, a transformação vai ser bem melhor, mais rápida, né? Então, eu quero colocar mais gente aí com consciência, com conhecimento, para propagar essas questões. Pô, pessoal, o pessoal que está chegando, acabou de chegar aqui, o Fábio Azeredo, que é o coordenador de lazer e esporte da PABB. Ele também faz turismo para os seus alunos, né, com algum tipo de deficiência. E para todos que estão chegando, já tem aqui 7 perguntas, mas assim, né, o nosso bate-papo hoje, ele é um bate-papo acadêmico, técnico, simples, para o trade. Porque é um turismólogo, um guia de turismo, também estou me graduando agora em turismo, mas isso não vai fazer muita diferença, porque o nosso olhar e a caminhada do Shimozakai é muito semelhante da minha, né? Lá em 2003, quando a ONG Caminhadores foi fundada, com um foco no ecoturismo para nós, pessoas com deficiência, a primeira cadeira Juliette foi nós que botamos aqui no Brasil, lá em 2004. Quando foi feito um selo de acessibilidade pela Pestalozzi, entregou no Hotel Vila Bela, que tu gosta muito, tu conhece aqui em Gramado, que é um dos hotéis que, no meu entendimento, é o hotel que mais respeita a acessibilidade para o turista. E lá naquela época a gente já vinha na estrada, né? A gente inverteu, a gente fez o turismo de inclusão reverso. Nós fomos consumir para fazer análise, para depois voltar para se graduar. E depois tu começar a compartilhar os saberes. Então, acho que é muito isso que o Ricardo fala, é muito isso que eu venho compartilhando com meus colegas, né? As pessoas às vezes olham para mim, bah, Ruth, mas tu tá sempre viajando, tu vai para cá, tu vai para lá. 2010, ou não, 2014 ou 2013, me encontrei com o Ricardo lá num congresso de turismo inclusivo no Paraná. Quer dizer, as pessoas que são do meio do turismo de inclusão. É aquilo que eu sempre digo, né? Se tu não conhece o Shimozakai, se tu não conhece o Roth, se tu não conhece a Regina e outros tantos, né, que são consumistas do destino e que falam com propriedade, tem mais pessoas que eu acabei não citando, né? Mas se essas pessoas não se conectam, não compartilham o seu saber, eu penso bem, bem semelhante ao que está falando. Não tem porquê. Eu acho que a gente tem que estar sempre mostrando para as pessoas de que forma a gente pode deixar o turismo realmente inclusivo, adaptado, né? Porque esses conceitos também, eu antigamente, eu me agarrava no conceito, né, Ricardo? Eu também tinha uma linha de pensamento. Eu me lembro que quando a gente se encontrou aqui, eu não me lembro se a gente se encontrou aqui, se foi em 2010 que a gente se encontrou aqui, ou se foi em 2006. No Fórum Mundial de Turismo aqui em Porto Alegre. Eu sei que foi uma dessas datas, eu não estou lembrado bem. Eu não lembro também exatamente, data não lembro muito, não. Mas eu lembro que naquela época a gente acabava se enraizando muito no conceito, né? Mas hoje é bem isso que o Ricardo fala. O que que eu quero que o trade entenda? Que quando um turista manda um e-mail, tu já trabalhou em agência, eu também já fui de agência, de operadora. Hoje eu estou me dedicando mais a guiar grupos de pessoas com deficiência. Mas quando tu está numa agência e tu não tem liberdade de tu montar um roteiro para aquele turista, porque quando ele manda um e-mail para a agência, né, ou a família diz, olha, estou indo com meu esposo, com meu irmão, e ele é tetraplégico. Aí a agência vai responder, não, tipo, ele vir que vai ter corrimão, pode vir tranquilo, né, que ele vai conseguir. A família já sinalizou que ele tem tetraplegia ou que ele tem paralisia cerebral. Ela já está sinalizando, olha, o turista ele tem paralisia cerebral. Então a agência ela não pode responder assim, ela tem que responder de outra forma. Olha, ok, entendi, o seu esposo tem paralisia cerebral, ele vem com cadeira de rodas, então a gente já sabe que ele não tem domínio de tronco, de membros superiores. Ele vem de cadeira manual ou vem de cadeira elétrica?
Ele vai trazer a cadeira de banho. O hotel, a senhora quer um hotel que seja no piso, no primeiro piso. Então, quando eu e o Ricardo, a gente começa a fazer dar essas respostas, aí realmente o turista que está chegando, ele tem mais segurança. Eu acho que é isso que a gente tem que levar para as academias, né? Eu sei que o MEC está tentando reorganizar a grade curricular dos cursos, mas ainda a disciplina ela é eletiva, né? No curso de turismo, não é obrigado. Tu vai te graduar no curso, mas tu não é obrigado a fazer a cadeira de turismo acessível ou de acessibilidade. É uma opção. Só que eu acho que ela tem que estar lá, as pessoas têm que entender os conceitos e não precisa ter medo de perguntar. Né? Quando eu estou guiando, eu estou de bengala, ou quando eu estou de bermuda no meio do mato, no ecoturismo, as pessoas me olham. Vamos, o cara é o guia, mas o cara tem um negócio na perna, afinal ele tem a perna, não tem a perna. Tá, pode perguntar que eu vou te responder. Então eu acho que a gente tem que simplificar essas informações e é o que a gente hoje está conversando. Né? Então esse bate-papo vai ser muito gostoso e vai faltar tempo. Agora, no teu entendimento, Ricardo, o que que soa melhor para ti? O que que tu acha que é o mais correto? Turismo adaptado, turismo acessível ou turismo inclusivo? Dessas três palavras, o que que tu acha que soa melhor? Porque, cara, a cada ano muda alguma coisa, né? Mas a gente tem que Sim. deixar claro que, né? A coisa assim, eu falo que acessibilidade, essas coisas, elas sempre estão em renovação, porque conceitos mudam, equipamentos mudam, então tudo sempre vai mudar, né? E terminologias, essas coisas mudam também, né? Daí eu peguei esse nome, turismo adaptado, para minha empresa, porque na época era o que mais falava, assim. Só, acho que só depois o pessoal começou a afirmar mais em chamar de turismo acessível. Mas, assim, pensando não só, né, da questão do turismo, mas... Para mim, eu acho que você falar em inclusão, para mim, uma inclusão já vem com acessibilidade embutida, né? Porque como é que então você vai fazer um passeio ali, um passeio para algum lugar, sei lá, fazer um passeio pelo centro da cidade de ônibus? Então, se você não tem um ônibus com acessibilidade e eu não vou poder entrar no ônibus, então ele não é inclusivo, porque ele vai estar me deixando de fora. Ou será que o pessoal vai querer me carregar, né, para dentro do ônibus? Isso daí já passa aí por outras questões aí de segurança e tudo mais. Então, acho que, na verdade, quando se fala inclusão, para você, porque incluir é você aceitar a todos. E se o lugar, o serviço não tem acessibilidade, ele não vai ser para todos, né? Então, me parece que a inclusão é uma palavra mais abrangente, assim. Então, um turismo inclusivo, me parece que soa melhor. É daí a questão, o pessoal fala, porque é adaptar, né? O negócio, o turismo adaptado, porque não é assim, tem que adaptar o turismo. O turismo já tem que ser feito acessível. Só que é aquele negócio, né? Como é um nome que eu peguei, criei, era o termo mais falado e eu fiz esse nome crescer. Daí o negócio tem que mudar o seu nome no meio. Ia ser uma dor de cabeça, né? E é uma questão assim da gente poder ter um bom entendimento, né? Então hoje eu penso que nem tu, eu não me apego mais. Eu me lembro que quando o falecido Dadá era vivo, a gente conversava muito sobre isso, né? O Dadá foi um dos precursores nessa temática também, junto com a Adriana Barum, enfim, né? E claro, naquela época era tudo muito novo, mas hoje o que a gente quer é que as pessoas entendam que as cidades,
A gente tem a LBI, a gente tem ali o artigo número 9, que fala sobre o direito ao lazer. A gente quer que as pessoas entendam que quanto mais universal for tudo, é melhor para todo mundo, né? Eu não fui na Espanha, mas tu já foste lá, né? Na Espanha. Sim. Então, tu já viu que, cara, eles estão anos-luz na frente, mas eles entenderam no passado que quanto mais acessível a cidade fosse, mais universal ela fosse, mais ela ia ganhar dinheiro, mais as pessoas iriam ficar felizes. E eu acho que é esses conceitos, né, que você que viaja muito, eu sempre digo, o Ricardo me representa, porque eu fico mais aqui América Latina e Brasil, né, e tu já andou mundo afora aí. E eu sempre digo que muita coisa se faz lá. E a gente tem que, aqui no nosso país, entender que a palavra acessibilidade, ela tem que ser uma palavra normal. As pessoas têm que ouvir e ver com bons olhos e não ficar pensativo. Agora eu só vou deixar meu espaço acessível, inclusivo, porque está chegando o Ricardo, que vem de cadeira de roda com a sua família, ou está chegando o Rote, que vem de bengala, ou está chegando um cego. Não, eu acho que o trade tem que pensar às vezes eu falo com os empresários aqui. Acabou de chegar aqui a Simone, que é a presidente da Mandir, que é uma grande associação que trabalha com jovens também com deficiência aqui em Porto Alegre. Boa noite, Simone. Eu sempre digo para os empresários, né? Olhem para nós como consumidores. É, às vezes eu fico me olhando. Olha aqui, ó. As pessoas com deficiência, elas consomem. Nós queremos gastar. E eu, quando eu vou para o Uruguai, quando eu estou na Argentina, o que eu encontro de brasileiro, e tu também, tu encontra muita gente fora. O que está fazendo aqui? Ah, eu vim para cá porque aqui é normal eu andar de cadeira de rodas e ninguém fica me olhando. Ninguém fica perguntando se eu quero ajuda, porque as pessoas entendem que é o normal, né? Então, a hora que o trade, essa é a minha opinião, que eu quero agora ouvir a opinião do Ricardo, a hora que o trade olhar para o turista com deficiência e olhar assim, ó, é business, mas para que eu possa ganhar dinheiro com ele, eu tenho que deixar o meu espaço mais inclusivo, mais acessível. Eu não posso pensar diferente, porque o empresário, às vezes, a grande maioria está pensando nisso. Mas tem um grupo muito grande que ainda não entendeu. Pá, eu vou adaptar o meu hotel. Pá, é a lei. Eu acho que ele não pode pensar pela lei. Eu acho que ele tem que pensar é pelo business mesmo. Pensa maior. Se eu deixar meu espaço acessível para todo mundo, eu vou ganhar mais, né? É aquilo que eu sempre digo. Às vezes eu viajo com minha família, o Ricardo também. Então o empresário tem que pensar assim, ó. Eu estou recebendo um turista que vem com cadeira de rodas, mas ele pode vir com a namorada, com o esposo, com a família, com os filhos, né? Então essa dificuldade de entendimento do conceito é que eu acho que a gente tem que fazer com que o nosso país possa disseminar mais. Né? A gente já está fazendo um trabalho bacana. Talvez no final da nossa live tu dê o um anúncio aí dessa nova essa organização que tá criando aí, que tá surgindo no Brasil, né? Se tu achares importante, eu acho que o momento é esse. Mas eu acho que a gente tem que pensar assim: olhem para nós como business, mas por favor tenham excelência, porque muitas pessoas que eu conheço não ficam brabo de pagar. Eu só fico chateado que eles pagaram. E chegaram na hora, não tinha o elevador, botaram no quarto andar, tinha escada, o cão-guia não pode. Então, só um pouquinho. Ah, eu vou dar um jeitinho agora. Então, é esse conceito que eu queria ouvir a tua opinião, né? É, eu sempre repito, eu falo essas questões também de que a gente precisa ser enxergado como um consumidor, né? E porque a pessoa com deficiência é um grande mercado. É, se as pessoas não estão tendo sucesso, é porque não estão fazendo direito. E também tem muita gente que não faz direito mesmo. É, algumas vezes elas não têm culpa. Às vezes tem. Às vezes elas querem fazer sozinho, sei lá, vão procurar no Google e catar algumas coisas, algumas coisinhas poucas e colocar e achar que está adaptado. Mas eu já vi pessoas que foram enganadas, né, vamos dizer assim, chamaram, sei lá, um arquiteto para pegar e colocar acessibilidade no estabelecimento dele, e o arquiteto disse que era um especialista.
Só que não é, já fui em lugar adaptado por especialista, né? E que daí, quando eu comecei a apontar vários erros, a pessoa ficou decepcionada. Fala, mas como assim? É, eu contratei um arquiteto especialista no assunto. Falei, ah, amiga, negócio você foi enganada, né? Então, às vezes, eu acho que o pessoal também tem que tomar cuidado em quem contrata, né? Para ver se. E aí, especialista, qualquer um pode dizer que é, né? E quando você faz, né, o trabalho de uma forma correta, com certeza você vai ter retorno. A gente tem vários exemplos aqui. Agora, se eu falo de exemplos, por exemplo, um mercado que descobriu a gente, o mercado automobilístico, e daí eles começaram a trabalhar bastante, adaptar as concessionárias, né? Eles participam de feiras, anunciam eventos. Que a coisa é essa: é só você ver no mercado comum. A conquista de um consumidor não é só colocar uma coisa, um produto bom. Você precisa pesquisar, né? Para começar, para fazer um produto bom, você precisa saber a opinião dos clientes, né? E daí você precisa fazer isso, trabalha com marketing, porque de nada adianta você ter um produto bom se as pessoas não conhecem. Então, as pessoas precisam ficar sabendo. É, então tem toda uma questão, a forma, né, de como você vai vender. Se o cara da loja não sabe vender isso para você, te atender bem, ele também, o cliente não vai comprar. Então tem muitas questões assim, e daí eles precisam dar valor, enxergar e dar valor para a acessibilidade. Eu já vi hotel, por exemplo, não tinha uma resistência muito grande em colocar acessibilidade, mas eles estavam fazendo uma reforma para pintar a parede do hotel. Então, eu falo, pintar a parede não é uma obrigação, é uma questão de estética. É importante deixar bonito, sim, mas acessibilidade é uma obrigação. Então, eles falam que não tem dinheiro para acessibilidade, mas eles têm dinheiro para pintar a parede. Então, os valores aí não tão bem corretos, né? É interessante, né? A gente está falando de entendimento de conceito. E de valores, né? Porque e depois que a gente conversa, depois quando eu viajo aqui pelo estado fazendo as consultorias para a rede hoteleira, para os restaurantes, e aí quando eu começo a trazer o número para eles, ah, mas eu não tinha pensado nisso, quer dizer, é mesmo, ele nunca vem sozinho, a família sempre vem com três, quatro, pois então multiplica. Tu não tá, tu ah, mas eu vou ter uma despesa, não, tu tá tendo investimento. E claro, que quando as pessoas se apropriam do nosso tema, e aí as pessoas que estão me ouvindo e me conhecem, eu respeito todos os saberes, todos. A única coisa que me incomoda é quando um órgão de governo abre uma pasta e bota uma pessoa para fazer a gestão da pasta e não é do meio. Isso me incomoda muito, Ricardo, porque quando tu tem a pasta do índio, tu bota um índio. Quando tem a pasta do idoso, tu bota o idoso. Quando tem a pasta do negro, tu bota do negro. Quando tem a pasta da mulher, tu bota a mulher. Do jovem, tu bota, da juventude, tu bota o jovem. Aí quando chega na nossa pasta, que vai falar de turismo inclusivo, de esporte adaptado, de empregabilidade, vamos botar ali o Paulinho das Candongas. Eu fico muito chateado com isso, porque o entendimento, se eu e tu estamos naquela posição, é muito fácil quando chega uma demanda, Ricardo, olha só, tu que tá na pasta aí do turismo, dentro da pasta de acessibilidade, mas tem lá o departamento de turismo. Ricardo, tá chegando um grupo grande que vem de um país aí, os caras vêm vindo com quatro cadeirantes, com 10 cegos, com quatro cão-guia. Tu já tá entendendo, tu já tá montando a logística de bem entender, porque esse é o nosso dia a dia. Independente de a gente ter feito uma academia, ter se graduado, mas a gente passa no dia a dia a dificuldade e é mais fácil para nós sugerir. O destino na cidade, porque se tu vai pegar o turismo convencional,
ele tem uma lógica, né? Tu vai começar às 8 horas, o museu tá lá, é um padrão. Mas quando tu tá recebendo um grupo, e eu me lembro que eu acho que eu li no livro do mestre Sazaki, eu acho que o primeiro grupo de turistas que veio para o Brasil, no Rio de Janeiro, foi em 1980, que foi mais de 10 pessoas que vieram. Se eu não me engano, acho que eu li ali. E tu vê, naquela época o pessoal não estava preparado. E hoje, se a gente receber um grupo fechado de um outro país ou de um outro estado que venha mais de 20, mais de 10 pessoas usando cadeira de roda, bengala, cão-guia, já vai dar um colapso. Porque uma coisa é tu bem atender um casal, ou o Shimozakai, que viaja sozinho de vez em quando. Agora, outra coisa é tu tá recebendo um grupo, que é o padrão do trade, né? Vem vindo um grupo do outro estado, então vem um ônibus. Só que aquele ônibus que está vindo, ele vem vindo com 30 pessoas com algum tipo de deficiência ou mobilidade reduzida. E aí a pessoa que está sentada na gestão não consegue, porque ela tem que lembrar: poxa vida, são 10 cadeiras. Tá, mas onde é que está o restaurante que eu possa ter um espaço para 10 cadeiras? Aí eu vou para o ônibus, né? Que agora mesmo o Carlão botou aqui, né? Ele perguntou para nós aqui, depois a gente vai responder em algum momento, por que que os ônibus têm o raio do selo da acessibilidade? Depois o Ricardo vai explicar um pouquinho também, mas é aquilo. Não se tem esse mapa, né? Quem não é do meio não tem esse mapa. Hoje, para quem vem a Porto Alegre, eu não tenho medo de montar roteiro, porque quando a pessoa está dizendo, olha, eu atendi uma família uns anos atrás. Ruth, nós estamos levando o nosso filho para aí, ele tem esclerose múltipla, não tem mais controle do corpo e a gente não está indo de cadeira motorizada porque está muito pesado, mas ele quer fazer quatro cidades. Pronto, já na mente eu já montei o roteiro. Bom, vou ter que alugar uma cadeira motorizada, vou ter que ver um hotel que seja no térreo, tem que ter um carro maior, sabe? Nós temos essa facilidade de entendimento, mas a sociedade ainda não entendeu. Então é isso que eu venho, né, sempre dizendo para todo mundo que está do nosso lado. Primeiro nos entende. Se tu não entendeu, vai lá e pergunta para o Ricardo. Olha só, não estou conseguindo montar o roteiro. Ou a minha agência não está preparada. Ricardo, o que que eu vou fazer? Então é isso que eu trago como batida, né? Pergunta para nós, né? E o tema não é só esse, assim. Se a gente for falar de eventos, porque também tem uma coisa, né, Ricardo? A conexão de turismo inclusivo, o trade entende que é só o turismo, mas só que o turismo está junto com o esporte. Se na Paralimpíada se não montou roteiros para as pessoas que vêm consumir, pronto, já deu um colapso. Né? Se num congresso Sim. médico, né? Então, ou seja, a gente tem que ter as pessoas certas no lugar certo. Eu também coloco, eu sempre insisto nessas questões que o pessoal vê muito unitariamente, assim. Pensa na pessoa com deficiência, ou os ônibus urbanos, né, por exemplo, eles têm lugar para uma cadeira de rodas. Agora, eu estou passeando, não precisa ser muito, eu com mais um colega de cadeira de rodas. Como é que a gente vai pegar um ônibus? Não dá. Negócio é, eu vou ter que pegar um ônibus e ele vai ter que pegar outro, certo? Porque não cabe duas cadeiras de rodas num ônibus, certo? Então, aqui ainda a gente se salva, vamos dizer assim, pela oferta do metrô. O metrô é um transporte muito bom, mas não são todas as cidades que têm metrô, né? E nem por isso tira, vamos dizer, a questão dos ônibus, né? E indo já assim para responder a pergunta, né, dos ônibus, os ônibus rodoviários acessíveis, assim, eu participei da BNT, da norma para justamente dos ônibus rodoviários, da acessibilidade dos ônibus rodoviários. E veja que eu estava batendo muito nisso, né? E olha que nem nossos colegas do negócio não conseguiam enxergar muito bem para essa questão, que eu falava que o pessoal estava pensando em colocar uma pessoa, né? Uma cadeira de rodas.
Eu falei, mas e o grupo? Negócio, o turismo, né? Negócio vai mais do que uma pessoa, como vai ficar? Né? E o pessoal não dava atenção, nem, infelizmente, nem nossos colegas, não eram tantos assim, mas nem eles conseguiam pegar essa questão. E daí, o falado do selo, eu já vi algumas histórias. Alguns falam que esse negócio, a fábrica já entrega o ônibus com o selo, né? E daí tem gente falou também porque, mesmo não sendo totalmente acessível, ele tem acessibilidade, porque eles consideram que colocar aquela capinha sinalização ali nos bancos dianteiros, que são para pessoas grávidas, pessoas cegas e não sei o quê, então você está reservando dois bancos ali, aquilo já é uma acessibilidade. Então você tem direito a colocar um selo. Né? Então eles colocam nesse entendimento, aquele selo, vamos dizer que não é só para ônibus que são totalmente acessíveis. Se ele tiver algum tipo de acessibilidade, eles já colocam, ou aquele negócio é isso, como eles consideram isso, todos os ônibus, basta colocar um adesivo e ele já tem direito de se denominar como acessível, né? Que é um de erro o negócio. A gente, a norma, aquele negócio que eu falo que as coisas vão mudando. Essa norma já existia. Só que na época que ela foi feita, eles escolheram a cadeira de transbordo como acessibilidade para o ônibus. E que na época era a melhor solução que tinha. Só que depois foi vendo que aquele negócio não era bom, precisava de. Eu mesmo já fui utilizar, eu quase caí, né? Aquele negócio muito alto, o pessoal precisa estar treinado. E não serve para todo ônibus, porque aquilo é para subir uma escada reta, assim. Tem escadas curvas e com portas muito fechadas que aquilo não funciona. E daí, na norma, esse até que acabou sendo fácil. Os próprios montadores e tudo mais viram que aquele negócio era muito perigoso e foi retirado, né? E depois eu não continuei, né? Não sei como é que ficou essa norma, né? Mas tem essas questões aí, esse negócio do selo, essa visão meio desencontrada aí que o pessoal tem. A questão do selo é uma discussão que ainda vai continuar mais um pouco, né? Porque até agora não entrou ainda em linha os ônibus com os dispositivos elevatórios, né? Os elevadores internos para o turismo. E é uma discussão, mas aí é uma briga de força, uma briga de cachorro grande, como eu digo, né? Eu, enquanto presidente da federação, da FREDEF, a gente fez a vistoria o ano retrasado num ônibus que já veio com o elevador. Ok, é muito bonito, mas ali é uma questão de metro, conversando com a fabricante. Só que botar em uso, um ou outro está fazendo isso, porque já entendeu que ele está ganhando dinheiro com a pessoa que está chegando. E uns usam a lei, outros usam. Não, eu estou cobrando o assento dele, ele vai vir com conforto, ele vai vir tranquilo. Agora, quando a gente fala em turismo urbano, né, aqui em Porto Alegre, eu não sei o que que tu acha, mas assim. O ônibus tem acessibilidade, tá, beleza, ele tem o elevador. Cara, mas será que o elevador é o certo? Será que o ônibus de piso baixo não é melhor? Por que que os países da América, da América do Norte, dos Estados Unidos, por que que a Europa, a grande maioria dos ônibus urbanos são piso baixo? Por quê? É porque o acesso é mais fácil para vovó, para o vovô, para o Ricardo, para mim, para a mamãe que tá para o bebê. Para quem está com sobrepeso, o piso baixo é muito mais confortável e a entrada é rápida. Mas é aquilo, alguém convencionou, né, Ricardo? Alguém na regra, alguém sentou no comitê, alguém definiu, teve forças da indústria, enfim, é um monte de coisa. E uma outra coisa também que ocupar os espaços, né? Se tu não estiver presente em algumas reuniões e eu não tiver, e outros tantos que estão militando na causa
não se empoderarem, levantarem a bandeira, que quando aqui no Sul, quando eu estou chegando para as reuniões, os caras, bala, vem o Rote, e ele vai falar alguma coisa. Não, vou brigar. Né? É aquele... alguns eventos sociais que eu vi que é um sarro, né? Semana da Pessoa com Deficiência, vai ter uma homenagem, sei lá, no, é, na Prefeitura de Cacimbinhas. Beleza. Tá, mas as autoridades são as pessoas com deficiência, certo? Não, tô tranquilo. Aí tu chega no evento lá, aonde é que tá as autoridades convidadas? Estão lá atrás, né? E na frente tá só autoridade A, autoridade B, não sei o quê, gerente. Pessoal, a semana é para quem? É pro deputado ou é pro vereador a semana? Não, é da pessoa com deficiência. Tá, então quem é que tem que ter lá na frente? Ah, te entendi, Rote. Então, sabe, as pessoas não se conectam, né? As pessoas não se conectam. Mas, assim, a gente tem que falar de atendimento em restaurantes, em bares, em cardápio, em shows, principalmente, que é uma coisa que ainda a gente tem vários problemas, né, no entendimento, porque a gente é muito bom em leis, né, Ricardo? A gente não tem preocupação com lei. Só que a aplicabilidade das leis... Agora eu estou participando de um GT aí sobre acessibilidade em eventos, né? Não, mas eu botei o banheiro químico lá. Cara, mas olha só, o banheiro químico já não nos ajuda, porque ele é muito ruim, né? O modelo dele é ruim, o material que ele é feito é ruim. E aí o cara me bota em cima do na calçada, em cima da grama. Entendeu? Então, não adianta a gente dizer que tem as coisas, mas na hora de fazer a operação, não funciona. Então é isso que a gente vem, né, olhando, que a gente vem debatendo, e antes de ouvir a posição do Ricardo, deixa eu só botar aqui uma pergunta da Lilian. Andei de bicicleta no fim de semana passada aqui na cidade do Rio de Janeiro. Ainda não andava na rua há tempos. Fiquei impressionada com as passarelas de acessibilidade. Elas são tão longas, algumas muito íngremes, e parece nada inclusiva. Como disse, algum outro espaço, o Ricardo citou que é acessibilidade em espaços para todos. É que tudo depende de cada cidade, né? Tudo depende de cada gestão, né? Porque... Se ela está falando passarela, se ela está falando da passarela, aquilo para você atravessar a rua ali, que vai por cima... Negócio, a rampa, né? O negócio acaba sendo, porque o negócio é muito alto, né? Então, a rampa vai ter que ser muito, para ter uma inclinação suave, acaba ficando muito longa. O negócio seria melhor um elevador. Só que esses locais públicos, muito públicos, né? Porque tem o público que é cuidado, vamos dizer assim, como o metrô, por exemplo, tem elevador, é um transporte público, mas tem ali segurança e funcionário olhando a toda hora. Agora, uma passarela que fica na rua, o negócio é público e não tem ninguém olhando. Então, aqui mesmo em São Paulo, um monte de elevadores, passarelas com elevadores, estão depredados, não funcionam, estão sempre quebrados. Então, a gente está... outra coisa que não precisa ser só para acessibilidade, mas o brasileiro precisa ser mais educado, né? Ter mais respeito. Uhum. Né? De que, às vezes, o pessoal não está nem aí, fala, o negócio não é dele. Né? O elevador... E fala que é obrigação da prefeitura cuidar e consertar. Né? E que ele pode chutar, pichar, fazer o que quiser e que a prefeitura que conserte. Né? Então, isso é um grande problema do Brasil. Né? Às vezes eu comparo com os outros aí, né? Outros países, o quanto eles cuidam, respeitam os espaços e que, na verdade, acaba vindo. Tudo que a gente não respeita vem direto ou indiretamente para nós. Eles vão aumentar a taxa ali, você pode nem estar percebendo, mas você vai ser prejudicado, né? Então, a gente precisa pensar nessas questões. Tu falaste agora, faz pouco tempo também, em relação aos ônibus, né? Pô, aquela vez que a gente foi lá em Curitiba, naquele seminário que teve lá, organizado pela Mirella,
a querida Mirella Prosdóssimo, Sim. nós pegamos um ônibus que tinha 8 lugares, tu entendeu? Então, eu acho que essa disparidade que tem de um estado para outro, e outra coisa que eu sempre digo, né? Enquanto a gente não se apropriar da política para poder alterar as regras, porque às vezes as pessoas me procuram: ô, Roth, por que que tu não vai lá e não muda? Che, a gente só vai mudar se a gente mexer na lei. Se tu não mexe na lei, não adianta. Aqui em Porto Alegre, a gente tem só 2 ônibus que tem 4 lugares urbanos. Só 2 ônibus que tem 4 lugares. Pô, Porto Alegre deveria ter muito mais. Mas para te mexer nisso, tu tem que chegar lá e fazer a lei. Não tem, né? Então a gente tem que realmente estar mais próximo de quem faz a gestão pública para que ele possa deixar nossos destinos mais acessíveis. Não tem, né? Eu não vejo outro caminho. Olha quem chegou aqui, Ricardo, a Lisa. É, Boa noite, tô vendo. querido. A grande Lisa. Querida. Aquele evento que a gente foi lá em Curitiba estava muito bacana, né? Então, eu acho que juntou uma galera boa lá. Juntou eu, você, a Lisa, Sim. o Sasaki. Isso. Tinha uma... O Jorge Amaro. Tava Tinha um. bom, tava ótimo. Tava bom, né? E foi um seminário bem, bem bacana, e de pessoas que são do meio, né? Olha aqui o que o Ricardão está colocando, ó. Roth, no Japão, o que existe acessibilidade é totalmente funcional e mais barato. Piso baixo, aqui querem inventar a roda. E, claro, né? Eu já ouvi muito dos meus amigos dizendo que usam cadeira de rodas, que o piso baixo é melhor, né? Eu sempre ouvi isso aí, porque ele é mais fácil de tu acessar, né? Tanto é que os metrô, né? O metrô não tem elevador, né? O metrô tu já tá no nível ali, tu já entra, já embarca, já consegue acessar, né? Então, Aqui em é, São mas Paulo, o negócio eles já estão pouco a pouco substituindo, né? Acho que colocando a maioria dos ônibus tem piso baixo, né? E que, se não me engano, né, a vida útil de um ônibus aí é 10 anos, alguma coisa assim. Mas o ônibus um dia acaba, ele não pode mais rodar, né? E daí ele tem que ser substituído. Então, teoricamente, na substituição, você colocar um ônibus melhor. Eu já vi de indicações de fabricantes, não sei se foi, se não me engano, foi da Autobras. Que colocava que a plataforma, né, o elevador do ônibus, ele precisa ser acionado pelo menos 2 vezes por dia, né? É uma manutenção. Né? Eu falo que é uma manutenção não só do equipamento, mas da cabeça do manobrista, do motorista, porque se ele ficar sem uso, quando ele precisar usar, ele não lembra mais como é que aciona aquele equipamento. Né? Então, é só que o pessoal não faz isso, né? Então, e eu falo que também vocês, para a facilidade geral, você ir para o mais simples, né? Um elevador, ele é um negócio elétrico ali, negócio que pode enguiçar. O piso baixo é uma coisa mecânica, o negócio você puxa ele e acabou, o negócio está ali. A grande discussão aí do ônibus de piso baixo, uma é a questão do trajeto. Por ele ser baixo, alguns lugares que tem valas e não sei o quê, o ônibus não consegue passar. Mas aí, até aí, você pode arrumar também a rua ou coisa para não ter isso, né? E outra questão, acho que é o valor, né, do ônibus de piso baixo é mais caro do que você colocar um ônibus comum com plataforma. Mas aí o pessoal está indo muito para a questão do preço e não da qualidade, né? São coisas que a gente. Eu te confesso que eu não consigo entender mesmo, tá, Shimozakai? Realmente não. Para mim, são coisas que. Eu fico muito, muito chateado, assim, porque tudo é difícil, né? Quando tu lança um programa, tu lança uma ideia, e tu que viaja bastante,
no teu entendimento, qual é as melhores cidades que tu vê que realmente tem uma acessibilidade, tirando São Paulo, tá? Porque tu conhece, eu conheço também, a gente sabe que São Paulo ainda muito bem, obrigado, tem muito ativistas ali. Mas tirando São Paulo, qual é o destino brasileiro que tu gosta mais e que tu recomendaria para pessoas com algum tipo de deficiência? Bom, aí depende também do ponto de vista, né? Negócio, você fala na questão de um turismo ou viver um dia, um cotidiano, um dia a dia? É, então E vamos. esse. Eu acho que vamos juntar os dois, né? Turismo, ele é a consequência do cotidiano. Tu não consegue fazer uma coisa sem a outra, né? Aí é diferente. Vou colocar, por exemplo, do turismo. Do turismo, acho que uma cidade. Aí eu falo cidade, né? Porque o que eu coloco bonito. Bonito, isso não. E nem é uma opinião só minha. Negócio de várias pessoas que eu levei lá, negócios elas acharam maravilhoso, assim. Não só pelo destino em si, que que bonito, é lindo. E é lindo mesmo. Mas a questão ali é um destino de natureza, é um destino de aventura e tudo mais. Então, eu falo que é do próprio perfil das pessoas que visitam ali, né? Da cabeça, porque a pessoa vai ali justamente para ver natureza e para fazer aventura, certo? Então, aventura e natureza. A dificuldade faz parte, você andar na terra, ali no meio das árvores. Então, vamos dizer que a dificuldade, se não tiver dificuldade, isso daí não teria graça, vamos dizer assim. Porque a aventura é o prazer do sofrimento, né? Então, você fazer uma trilha, ficar andando embaixo ali, no meio da mata, com sol, não sei o quê. Não é um sofrimento, mas é uma coisa prazerosa, né? Então, você vai passar por dificuldades ali, mas a coisa que a gente conseguiu ali é treinar os guias, capacitar os guias. Os guias são a acessibilidade do lugar. Então, você vai passar ali o caminho na mata, tá com uma dificuldade, caiu uma árvore, tá no meio do caminho, ou você não tem força ali para empurrar. O guia vai te ajudar, o guia vai te colocar no bote ali, ele vai colocar na água para fazer flutuação e fazer tudo mais ali. Então, a coisa fica fantástica, hein? Com um bom atendimento, atendimento legal, né? Dos guias preparados, porque a pessoa com deficiência também, de muitos colegas, né? Quando eu falo que as pessoas se importam muito, né? Com a acessibilidade, com a forma como você é tratado. Às vezes até mais do que acessibilidade, não que acessibilidade não seja importante, mas o pessoal coloca acessibilidade e acabou. Não é assim. Você tem que saber atender, como tratar e tudo mais, senão você meio que estraga a acessibilidade. Então, bonito é um destino muito, muito legal, assim. Agora, só que assim, para um dia a dia. É uma cidade pequena, né? O negócio ali, você ser um morador de Bonito, não sei, não, acho que não é exatamente o melhor dos lugares, né? Para um dia a dia, para você morar, se eu dissesse mudar para algum lugar, né? Eu acho que, apesar de tudo, não sei, quem sabe o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro ainda tem muita coisa ali que precisa ser. Rio de Janeiro é um pouquinho, eu falo que um pouquinho decepcionante pela importância que o lugar tem, né? É o nosso cartão postal. Ele tem uma importância para o turismo imensa e acessibilidade ali deixa muito a desejar. Deveria ser o melhor lugar. Mas, por ser uma cidade grande, acho que as cidades
negócio, a acessibilidade, ela acompanha um pouco a questão do de tamanho da cidade ali, de quanto ela gera, tem coisas de negócios e tudo mais, acaba, a acessibilidade acaba vindo um pouco nesse mesmo caminho. Interessante, assim, ó, das várias coisas que tu falou, né? Também esse não entendimento correto, né? Eu penso que nem você. Turismo de natureza, turismo de sol e mar, é ao ar livre. Não adianta querer cobrar do hotel para botar uma rampa de concreto. Não dá, não é por aí o caminho. O caminho é tu ter uma cadeira off-road, pronto. De repente já tenta ir por essa linha de pensamento, olha aqui, ó. Para tomar o banho de cachoeira, o Ricardo vai lá. Só que ele vai ter que deixar a cadeira dele no hotel e pegar outra cadeira off-road. Vão botar pneu de bicicleta, vão botar um dispositivo que está sendo feito lá, sabe? Mas é quando o empresário começa a pensar nisso, ou quando o guia já está ligado nisso, e eu te digo mais, às vezes já aconteceu contigo, comigo também, né? Eu não me incomodo de pagar um pouquinho mais, porque eu estou pagando por uma coisa que é justa e eu estou confortável e eu estou voltando para casa porque eu estou. O turismo é um sonho, eu estou consumindo um sonho. E se eu não tiver um sonho de qualidade, eu volto para casa frustrado. Então, se o guia não tiver preparado, se o dono do hotel não tiver ligado nisso, cara, eu fui lá, fiz o meu roteiro, mas aí, para mim fazer a trilha, a minha cadeira trancou, quebrou, não tinha uma cadeira de trilha específica para isso. Lá no bote, para mim fazer o raft, já deu problema, porque o cara não conseguia me botar. Então, é bem nisso que a gente tem que tá ligado, que o Ricardo falou, e para isso que tem essas consultorias, que acabei de colocar aqui o teu link do teu blog para as pessoas poderem, né, quando estiverem em São Paulo, ou trocar ideia, porque venham conversar com a gente e a gente já está dando a dica. Olha só, se a unidade de conservação, se o parque não pode construir, bom, mas o turista chegou, ele veio de cadeira de roda, ele vai ter que ir lá do jeito dele. Eu estou oferecendo uma tecnologia. Olha, a gente montou uma cadeira de aventura que tem pneu balão, que tem pneu ranhura, mas ela vai ir. Então, quando a gente começa a pensar nisso, aí já é o atendimento é de excelência, né? Então, isso é que eu vejo que é o que está faltando hoje. E também os programas de qualificação, né, Ricardo? A gente tinha aqueles guias que foram lançados lá em 1900 e ou 2010 ou 2008, eu não tenho Já certeza, faz tempo. 2009. Aqueles quatro guias, te lembra que foi lançado? Aqueles Sim, com sim. capacitação? Tu vê, é um programa de turismo inclusivo que foi criado pelo governo, parou. Hoje a gente não tem mais uma referência, né? Os estados hoje não têm aquela obrigatoriedade de estar atento a isso. A lei é feita, mas os caras não dão muita bola. Mas então nós perdemos de novo. Perdemos força, né? Porque nós tínhamos um programa que, bem ou mal, mapeava onde é que estavam os locais. Hoje a gente tem o aplicativo A, aplicativo B, mas ainda o empresário, ele não se sente muito à vontade de dizer que o espaço dele está pronto para nos receber. A hora que ele comprar essa ideia, e não pôr só o selo para colocar, mas ele colocar o selo, e ele tem certeza que o banheiro dá para te usar, que o espaço, que eu sempre digo aqui na Serra, né? Eu chego lá, olha só, eu preciso que tu me tire quatro mesas. Ah, mas como assim? Não, eu tô vindo com quatro pessoas em cadeira de rodas. Bah, mas eu não, eu só posso oferecer uma mesa. Mas, cara, tá vazio o restaurante, cara. Bota as mesas lá pro fundo, eu te ajudo, entendeu? O que eu quero é que o turista que tá chegando aqui, ele fique feliz. Ah, pois é, tu vê. Cara, ele vai pagar a conta igual. Então, sabe, é esses times que faltam, é esse tipo de pensar, de posicionar, que eu acho que a gente tem que estar mais organizado. E aí, quando fala em organização, né, eu não sei se tu quer dar notícia da nova organização que está chegando aí, eu acho que tu poderia falar um pouquinho sobre isso também, que eu acho que isso vai ajudar muito o nosso país a ter um olhar diferente, né? A gente já faz tempo, né, que eu tô
queria, né, fazer ter uma organização, né, para a questão do turismo acessível, né, porque eu sou afiliado aí, membro a algumas organizações, mas eu achei que precisava aqui, mas é que tem tanta coisa para fazer que eu acabei deixando isso de lado, né? Daí a pessoa veio para mim, né, Emiliano, e veio com essa iniciativa. Daí eu peguei e abracei a ideia, né? A gente está fazendo, né? A gente já decidiu o nome, o Roti faz parte. A gente está com poucas pessoas, né? Decidimos chamar poucas, tem muita gente aí para chamar, mas é que a organização inicial, o negócio é que nem trabalho em grupo, né? O negócio, se você fazer, se não tem muita gente para dar opinião, o negócio fica muito difícil. Então, a gente acabou decidindo chamar o mínimo de pessoas possível para fazer a organização principal, né? Que daí, tendo essa organização principal, aí sim chamar outras pessoas, que daí a gente vai conseguir chamar tanto pessoas, empresas, né, secretarias e tudo mais. Eu acredito que isso vai dar uma boa força, né, para impulsionar o turismo acessível, né? E justamente para juntar, né, as pessoas. Como eu falei no começo, assim, eu sozinho, assim, negócio, o impacto vai ser muito pouco. Agora, uma associação com várias pessoas, né, com profissionais, com gente boa, e com reconhecimento, né? Porque a gente está de uma forma, a gente está afiliado aí a uma rede ibero-americana de turismo acessível. Então, é uma força muito muito grande. O pessoal vai prestar atenção. E daí, com isso, a gente vai conseguir fazer muita coisa, acredito. Negócio, e eu quero, vamos dizer que disso saia, a gente possa ser uma, sei lá, uma potência no turismo. Quer dizer, o nosso turismo deveria ser uma potência enorme, se a gente tem tudo. Ainda precisamos melhorar, mas em relação à América do Sul, por exemplo, o Brasil tá bastante para frente, eu considero. Muita coisa a gente tem feito. Mesmo o Brasil é um lugar muito grande, mas a gente pode ter ofertas e coisas muito muito boas. A Milena aí que colocou Tá também, a conosco. Milena tá junto, né? Um abraço para Milena e Então, parceirona, né? né? Então, aguardem, né? Tem gente que está aí assistindo, vai ser chamado. É, negócio, a gente quer muita gente, né? Mas muita gente com vontade. Tem muita gente com vontade, com iniciativa e que vai poder fazer parte, e a gente vai conseguir fazer coisa muito, muito legal por aí. Essa nova organização que tá sendo estruturada aí, ela vai vir com um olhar muito bacana, né? Não que as outras entidades não tenha, né? Não se na verdade as outras entidades eles lembram da gente, né? Só que aí para fazer uma ação para nós já é um pouquinho mais complicada. Essa nova organização que está sendo estruturada aí, que o Ricardo está à frente, graças a Deus. E as pessoas que estão chegando nela, e isso que é uma coisa legal, que quando ela for oficializada, as pessoas têm que entender que é uma organização para ser uma referência, que é para acabar com essas problemáticas que a gente tem, né? Pô, mas quem é que fez lá aquilo lá? Ah, quem chancelou foi o Joãozinho das Candonga. Tá, mas e qual é a legitimidade que a associação do Joãozinho das Candongas tem para. Então, acho que foi muito bem pensado quando tu fez esse chamamento para as pessoas, né, que já estão aí trabalhando bastante, e é legal, porque aí a gente vai ter um órgão regulador, um órgão de referência, porque aí não vai ter problema. Quando chegar a demanda para essa organização, bom, o hotel lá quer fazer,
O hotel vai receber lá os Jogos Pan-Americanos. Cara, a gente sabe que no Rio deu problema. A gente sabe disso, a gente acompanhou os bastidores. Mas é aquilo, né? Qual foi o órgão que chancelou os espaços? É tudo fragmentado, É, né? Secretaria tal, a gente secretaria não, isso. a gente não tinha alguma coisa, né, para o turismo acessível, porque a gente tem várias organizações aí para pessoa com deficiência e que às vezes falam do turismo acessível, mas às vezes não tem um entendimento exato, precisa ter um entendimento melhor. Ou tem organizações de turismo também, associações de turismo, mas que também às vezes pegam e falam alguma coisa, mas eles não trabalham em cima, né? Precisava de uma coisa mais focada e especializada para o turismo acessível. Eu acho que o pessoal vai gostar e vai ser é uma entidade aberta, né? Eu acho que isso também é uma coisa que o brasileiro tem que entender. Ou a gente se organiza, se junta, embarca a bandeira e faz a sociedade vir, olha aqui, a referência vai ser essa entidade. Pô, a gente tem aí órgãos que por exemplo, o CPB. Qual é o órgão de referência do esporte paralímpico? É o CPB, ninguém questiona mais. Se tu quer saber de moda, é lá. Só que quando vem para o turismo inclusivo, quem é que fala para nós? Todo mundo fala. O Conselho A, o Conselho B, o Ministério A, o Ministério B, a Secretaria A, a Secretaria B, mas fica pipocando, né? Agora não, agora em breve a gente vai ter boas notícias, né? A gente está falando aqui em primeira mão, claro, algumas cidades já sabem, mas aqui de primeira mão. Está chegando aí uma organização bem bacana, e o que a gente quer realmente é aprender, compartilhar e fazer com o nosso jeito, né? Tu falou muito legal, né? Tu trabalhou em agências e quando tu queria fazer não dava, então é o seguinte, vou trabalhar por conta que daí eu vou dar a informação correta. Tu foi muito feliz naquela, de todas as tuas colocações, que foram muito positivas, mas aquela ali ficou guardada. Tipo, não, então, é que nem eu. Eu sou guia, né? As pessoas, ah, mas Rote, tu consegue ganhar dinheiro guiando turismo com deficiência? Eu nunca reclamei. E olha que, às vezes eu monto os roteiros, e o roteiro que no turismo convencional ele tinha um valor, mas quando veio o turista que veio com dificuldade de locomoção, eu tive que ir colocando os serviços, na hora de ir embora ele não reclamou, porque ele foi aonde ele quis, ele conheceu o destino que ele quis com acessibilidade. Ele não teve problema de chegar lá na hora. Não vou entrar no restaurante. Não, ele entrou. Ah, tinha o carro adaptado? Tinha. A guia que estava com ele era especializada? Era. Tinha algum problema de comportamento? Não. Tinha algum problema de acessibilidade de comunicação? Não. Então é isso que a gente vem, né, conversando com as pessoas e contagiando as pessoas. Venham trabalhar conosco. Venham ser guias especializados em trabalhar com turista com deficiência. Se tu vai se graduar em turismo, vem para o nosso lado, né? Vem entender um pouco ali, vem ganhar dinheiro, porque dá para a gente fazer as duas coisas juntos. Então, acho que isso que é legal, eu acho que esse é o legado que está ficando aí. Tu falou em eventos ali, né? Eu compartilho aqui com vocês, teve um grande jogo aqui na cidade um tempo atrás, de duas grandes seleções, né, na Copa América. E aí tinha um. Olha, vai ter um dia que vai lá, cego, surdo, vai cadeirante, vai todo mundo. E aí, tá tudo pronto? Não sei, deixa eu fazer algumas perguntinhas técnicas, tá? Perguntinhas básicas. Caminho do gol tá ok? Não, tá ok. Tá, mas como é que tá ok se tem um canteiro na frente lá que. É, mas. Tá, mas e vai estar tá chovendo. E se chover, como é que vai ser? E o cadeirante. Não, mas ele vai ter que parar na zona de segurança, que é a 2 quilômetros do estádio. O cara pálida não funciona assim. Cadê a rota alternativa? Não, mas é que é uma regra de segurança. Todo mundo vai andar 2 quilômetros pela rota do caminho do gol. Tá, eu te entendo, ok. Mas eu preciso ter a liberdade de escolher. Se na chuva eu vou tocar cadeira dentro d'água, porque o torcedor que não tem deficiência, ele vem brincando e está curtindo. Mas para nós que usamos tecnologia assistiva, não é bem assim. Não é bem assim. Aí a rua tá alagada.
a esquina tá alagada. Aí tu vai ter que cruzar um canteiro que não foi pensado e botar uma rampinha, né? Uma esteira de borracha. Então, aí tu vai ver a pessoa que estava na pasta, ela até teve boa vontade, ela estava a fim de ajudar. Mas essas pastas nos grandes eventos, e eu sempre digo o seguinte, ó, eu não falo mal de ninguém, tá? Mas nos grandes eventos, chama o Ricardo, chama o Rote, porque o nosso entendimento é diferente. Para tudo que tá pensando, é que nem o estacionamento, né? Eu cheguei lá, tá, olha só, o jogo vai começar às 7 horas da noite, beleza? Só que o pessoal vem 3 horas antes, tá? Mas o cara que é andante, ele vem na dele. Só que seguinte, o colapso vai ser 1 hora antes de começar o jogo. Só que o estacionamento para cadeirante, tu botou a 1 quilômetro de distância. Não era mais fácil tu puxar ele para perto do estádio? Pô, não pensei nisso, cara. Então, assim, ó, é bem isso que a gente está compartilhando com vocês, né? Nós precisamos invadir esses espaços com a visão técnica, porque nós é que realmente conhecemos os caminhos, os meandros, para que a gente possa realmente ter uma excelência nas ações que acontecem, né? A Lisa botou aqui. Lembro bem desse dia. Ela sabe o que eu estou dizendo, porque, sabe, quando veio a informação. Tá, mas e aí? São quatro rampas para subir. Como é que vai ser? O ônibus não vai conseguir passar. E bem na semana que aconteceu, choveu. Bem na semana, alagou a rota. Então, sabe, são coisinhas que nós é que estamos ali por dentro, né? A gente está ligado nesse tipo de coisa. Vamos ver aqui, ó, tem uma outra colocação aqui, ó. Turismo tem que ser associado ao momento de prazer, de relaxamento, de aquisição de memórias efetivas. Marquem a bandeira Rote e Ricardo, ocupem os espaços, façam ouvir as vozes de pessoas com soluções viáveis. Pô, bacana, Lilian, bacana. Soluções viáveis. E aí eu digo o seguinte, né? A gente não quer brigar com ninguém, né, Ricardo? A gente não quer Não, brigar com não. ninguém. A gente só quer que as pessoas entendam o que está falando. Olha, não vai dar por ali. Olha, o barco atracou, mas a rampa que o cara projetou lá não vai funcionar, porque a rampa é fixa e eu preciso que a rampa seja móvel. Só que é esse conhecimento do dia a dia é só nós é que temos, né, Ricardo? É só quem realmente depende de uma cadeira para se locomover, que passa todos os dias naquele roteiro. E outra coisa que eu também comento com as pessoas, né? O guia sabe? Não, o guia sabe. É tudo igual, não mudou nada. Mas tu sabe, eu sei também que o destino ele muda a cada 24 horas. Daqui a pouco botaram uma mureta na rua, a rua fechou. Daqui a pouco a calçada não tem mais. Daqui a pouco fizeram uma reforma na calçada, botaram poste no meio do caminho. Aí o cego tá chegando, não, sabe? Então, quando a pessoa te responde assim, a gente está sabendo que realmente não. Ela quer falar por nós, mas ela não me representa, né? Eu tenho colocado até para orientar algumas coisas aí, alguns conceitos aí, por exemplo, da acessibilidade funcional, né? Porque às vezes você cumprir as leis, normas, às vezes nem sempre isso daí funciona, né? E a acessibilidade funcional é a acessibilidade que realmente dá certo, não exatamente. Tanto baseado na lei, mas baseado principalmente na experiência das pessoas, na prática, né? E um outro que eu estou colocando, que é a acessibilidade coletiva, né? É justamente para aquela questão de que o pessoal só pensa em um, né? Só pensa no espaço para cadeira de rodas no ônibus para uma pessoa. O negócio é pensar em mais pessoas, né? Porque quando se vier uma pessoa só, o negócio vai estar acessível. Ali na Alemanha, por exemplo, tem ônibus ali que você. As poltronas são móveis ali, tem um sistema de segurança, mas não tem nenhuma pessoa com deficiência, você deixa o ônibus inteirinho só com poltronas. E aí, se vier uma, duas, três, 14, eu acho que cabe até 14 pessoas, 14 cadeiras de rodas no ônibus. E fora, foi a primeira vez que eu vi o banheiro do ônibus. Você consegue usar o banheiro acessível do ônibus também. Então,
Foi bastante interessante. São pessoas de visão que entenderam que tudo tem que ser acessível para todos, né? Não, não, eu acho que essa é uma visão em que o empresário já está vendo que, ó, eu não quero me incomodar e eu quero bem receber. Se eu quero bem receber, eu tenho que deixar mais acessível, ou mais adaptado, ou mais inclusivo, né? É que às vezes o pessoal pensa que vai perder lugar. Então, nesse tipo de ônibus, você não vai perder lugar, né? Porque às vezes o espaço vazio é um espaço sem uso. Não, nesse ônibus, nesse modelo de ônibus, não, você nunca vai perder lugar. Na verdade, você vai conquistar mais clientes, porque esse ônibus ele é muito requisitado, né? A empresa de ônibus aqui tem poucas empresas com ônibus acessíveis. Uma empresa aqui de São Paulo, o ônibus dela é super difícil de você conseguir, porque ele é requisitado, alugado constantemente. Aqui a gente está tentando, para te ver, né? A maior fábrica de ônibus adaptado é a Gaúcha. E a Né? gente não consegue ter muitas empresas que ainda pensam nisso, né? Mas a gente está tentando aí vir com essa linha. Para falar para as pessoas que, olha, a gente tem que investir, a gente tem que investir, a gente não pode mais estar permitindo que as pessoas se arrastem pelos degraus ou que tu esqueça um turista, né? Isso é uma coisa que me incomoda muito, tu com certeza já passou por isso também, já ouviu falar disso, pô, esquecer o turista lá, não é que esquecer o cara, é que seguinte, na hora de fazer o embarque, quando o cara viu, pá, mas o cara veio de cadeira de rodas, eu não tô com ônibus, e eu não vou ajudar o cara. Entendeu? Então, assim, ó, é atitude, né? Bom, se chegou um Sim. turista e não foi avisado que ele veio de cadeira de rodas, cara, vão ter que. É aquilo, é missão dada, é missão cumprida. A gente vai ter que resolver de uma melhor forma, né? E às vezes, tem uma coisa também que eu venho conversando com os alunos quando eu tô a campo, né? O ideal é que tudo fosse 100% inclusivo ou acessível. Esse é o ideal. Mas às vezes, se eu não consigo ter o ideal, né, Ricardo? Eu vou tentar deixar o mais adequado possível e não fazer com que a pessoa fique ali, ó, martelando, poxa, não deu certo, não deu certo. Não. Às vezes o momento não é de tu instigar a pessoa e não é de tu deixar a pessoa triste ou ficar chateada porque aquele espaço não estava pronto. Se tu é um bom guia de acessibilidade, tu é um bom turismólogo que pensa nisso, pá, olha só, aquele parque aí, ele é acessibilidade zero. Ele não tem nada, mas tu quer ir. Quero, então tá. Então vamos combinar algumas coisas. Para chegar lá, a gente vai ter que ter isso, vamos ter que fazer aquilo. Pronto. Tu tá conversando com o turista, tu já sinalizou para ele: olha, o teu sonho é conhecer aquela cachoeira? É. Mas ali, cara, ou a gente vai ter que fazer um caboé. Bom, a gente vai te levar lá. Mas a gente vai ter que usar outros recursos. Pode ser? Pode. Então isso também às vezes acontece, né? Pergunta pro turista: olha, esse destino não tá no padrão. Mas tu quer Sim. igual, né? Eu acho que tu já passou por isso também, né? Sim. É a questão de bonito, é bem isso. O negócio é ali, a natureza não é acessível, vamos dizer assim, né? A natureza é a natureza. Até porque também não se pode ficar mexendo na natureza. Ali é um lugar preservado, né? Então é você se adaptar de outras formas. Às vezes, muito ali foi da questão do fator humano, do guia se adaptar aí em alguns, quem sabe, de equipamentos. E aí, quando se fala em equipamentos, né? Para quem foi na Disney, por que que as pessoas não reclamam de ir na Disney e pagam para ir lá? Porque o conceito de acessibilidade dos caras está anos luz, né? Os caras, ó, tá aqui a scooter, tu tem a opção de ficar na fila ou de passar na frente, a opção é tua. Tu é que escolhe, entendeu? Mas tem acessibilidade, é diferente, né? Os caras pensaram em tudo e estão cobrando para isso. E cada ano que passa tem mais gente e ninguém reclama. Então é pensar bem. E definir o conceito, entender o conceito e tu realmente fazer com que fique mais acessível o teu destino, né, o teu roteiro. Ricardo, algum assunto que tu queria contribuir, que tu queria falar um pouquinho, porque a gente está chegando perto de 1h30 de live e a gente teria muito mais coisa para falar, mas sabe como é que é, né? O que que tu acha que a gente poderia falar?
que não foi abordado, que tu acha que, pô, Roti, essa mensagem eu vou dar, eu acho que é importante se preocupar com isso antes das considerações finais. Acho que é a questão de aprendizado mesmo, né? Você buscar informação, conhecimento. Uma das coisas que eu quero colocar é colocar o ensinamento, né, da civilidade aí. Na verdade, deveria ser em todos, mas falando especificamente nos cursos de turismo, no curso de guia, o pessoal aprender isso. O que que é a pessoa com deficiência? Porque um turismólogo que sai da faculdade sem saber lidar com esse público, ele não está preparado. E provavelmente ele vai se deparar com isso. Então, ele tem que aprender. Um guia também. Então, o pessoal buscar informações, né? Eu acabei fazendo, né, o curso básico de acessibilidade e inclusão, negócio para pegar e colocar. É um curso online, para pegar o básico dos fundamentos da acessibilidade de você conhecer para quem você está fazendo a acessibilidade, quem é a pessoa com deficiência. Às vezes o pessoal não conhece, né, baixa visão, por exemplo, como a Milena. O pessoal acha que um cego é um cego, só tem Só aquele tem que como. não enxerga nada e usa bengala e óculos escuros. Agora, se tem uma pessoa com baixa visão, eles não sabem lidar com isso, não sabem o que é isso. Eu falo, então, o surdo, ele se comunica por libras, mas nem todo surdo, às vezes, e o cego sabe braille. Nem todo cego sabe braille, ele usa outras coisas. Então, você tem que conhecer, né, os fundamentos, porque se você vai direto ali para uma norma. Às vezes, acho que para mim a norma, a lei, os negócios já estão com entendimento, às vezes, um pouco mais avançado. Quem tenta ir direto para elas, o negócio acaba se confundindo. E se confundindo, acaba fazendo coisas erradas ou falhas, né? Então, eu coloquei isso para quem quiser. Eu fiz o curso entrando lá no meu Instagram, depois você consegue ver ali o link para o curso. E eu recomendo para quem está nos ouvindo, para quem continua conosco, eu já conversei com o Ricardo, eu vou fazer também o curso. Perdi a primeira inscrição, mas agora vou fazer, o curso está disponível. E é legal, pessoal, porque tu vai estar aprendendo, né? É com uma visão diferente. E nas minhas consultorias aqui, Ricardo, e é bem interessante assim quando tu ouve o feedback do empresário que te contratou, né? Pô, eu queria que tu fizesse uma sensibilização para minha empresa. Entender como é que eu vou trabalhar com um novo colaborador com deficiência, né? Mas eu não tenho nenhum cadeirante. Aí eu, tá, beleza, então tá. Aí eu vou lá, eu levo dois cadeirantes, eu levo um tetra e um para. Não, eu vou contratar o cadeirante, tá, mas qual cadeirante? Ele é para ou ele é tetra? Que é isso? Porque é diferente quando tu faz a consultoria e tu é técnico nisso, né? Agora nós vamos fazer uma simulação de uma refeição para quem não enxerga. Vamos vendar os olhos. Beleza, o processo está certo, mas eu prefiro levar um cego. Então agora tu vai ter que conduzir um cego. Não, mas não precisa. Eu vou conduzir uma pessoa com os olhos vendados. A percepção é diferente. É bem aquilo que tu falou. A percepção é diferente. Então quando a gente vem com essa forma de ensinar, com essa forma de capacitar, todo mundo vai ganhar. O empresário vai ganhar, porque realmente, né? Eu fiz a rampa, mas eu sentar na cadeira de rodas, que uso bengala e uso uma ortese, e tocar a cadeira, é diferente do Ricardo. Eu domino o tronco, eu domino as pernas, eu movimento as pernas, então o meu trabalho de tronco é totalmente diferente. Então o turista que está chegando, que é tetra ou que é para, tu não pode dizer que tu fez uma capa, uma sensibilização. Não, então acho que é bem isso. Quem não conhece esse trabalho, fala com o Ricardo, faz o curso do Ricardo. Isso é uma coisa que nas minhas lives também as pessoas, mas Ruth, tu fica divulgando de graça todo mundo. Tchê, no mundo globalizado de hoje em dia, tu não pode mais estar escondendo esse tipo de coisa. Se tu quer te capacitar e quer ter uma certificação, então faz o curso do Ricardo. Ah, mas eu quero adaptar um carro. Vai na empresa tal.
Ah, eu quero comprar um carro. Vai, sabe? A gente tem que começar a dizer aonde estão tá as coisas. E cada um toma a decisão que quiser. Mas a gente não pode mais omitir isso aí, né? Então, é bem na linha aí que tu pensa também. Ser colaborativo, né? Eu acho que é a nossa missão, né, Ricardo? Eu acho que é a nossa missão. Eu espero que para o futuro as coisas melhorem bastante, né? Que as pessoas entendam que a acessibilidade tem que estar em tudo. E aqui eu tenho um grande amigo que também é teu amigo, que é o Dr. Jorge Amaro, nosso primeiro doutor em políticas, né? E ele vem agora com um novo pensamento, né? Vamos trabalhar com a pedagogia da acessibilidade. E eu fiquei Ah, ouvindo muito ele falar bom. isso, né? Fiquei ouvindo ele falar isso. Ele tem razão, cara. A gente tem que vir para o lado pedagógico mesmo, né? Para entender, para explicar, para mostrar, para movimentar. Então, eu acho que é assim que a gente vai multiplicar o conceito de acessibilidade correto. Nesta noite, a gente está falando com o Ricardo Shimozakai, especialista no tema, viajou mundo afora, sabe muito sobre isso. Gostaria que deixasse a tua mensagem final. Se tu tiver alguma outra informação, fique à vontade, mas a palavra eu volto para você. Eu só queria agradecer, né? A oportunidade sempre está passando, né? Às vezes eu ainda sempre vou ter muitos lugares a alcançar, não só eu, você. A gente tem que espalhar, né, essas informações o máximo. Quanto mais a gente espalhar, melhor o entendimento, as ações, tudo vai acontecer melhor. Então, eu só tenho a agradecer e a gente ainda vai fazer muita coisa junto. Com certeza, com certeza. Para todos que ficaram conosco até agora, muito obrigado. Amanhã a gente tem uma live muito bacana que vai falar sobre adaptação veicular. Nessa semana que passou, na segunda-feira, eu falei sobre como tu adquirir um carro com isenções, com uma especialista aqui do estado que trabalha com isso e sempre dá dicas interessantes. E amanhã nós vamos falar sobre como adaptar o carro. Então, o projeto Mais Inclusão, Nossos Desafios dessa noite. Fala com meu amigo Ricardo Shimozakai, grande colega, né? Grande colega, grande parceiro de profissão, e que em breve a gente vai dar uma notícia boa aí de uma nova organização. Ricardo, muito obrigado por estar conosco aí até essa hora. O link vai ficar disponível para as pessoas poderem ouvir mais tarde, né? Isso também é uma coisa legal das lives. Tem muitas pessoas que não conseguem estar conosco agora, mas se conectam depois, né? E eu queria dar uma saudação aqui para a Michele, que é guia de turismo, uma grande parceira que gosta muito da temática do turismo de acessibilidade, né? Estava aqui conosco, aqui ouvindo e curtindo. E é isso aí, Michele. E é isso aí, Fábio. A gente está aí para compartilhar e para multiplicar. A minha gerente, eu trabalho no SESI, a minha gestora diz o seguinte, que os saberes que cada um tem, a gente tem que dividir com os outros. Então, nesta noite, a gente falou com o Ricardo Shimozakai, muito obrigado, gratidão, e até o próximo encontro aí, pós-pandemia. Boa noite. Grande abraço. Tchau, tchau a todos.